Ei, puto! Estás ali e ele manda a bola e dá-me um mortal. Olha. Já, estás. Golo! Puta, olha, faziam assim. Olha, dás um mortal. Olha, oh Rafa, salta se dás assim com os calcanhares. Falhou! A dar um mortal! Dá cá, com a mãe. Agora vamos lá. Ready, gentlemen.